estreia vai ser dia 16 de dezembro no Fair Fight, né? Contra o Diego Ramones Mercúrio. Eu tô muito contente, né? Já faz anos que eu treino, que eu pratico MMA, já faz quase 10 anos, pra quem não sabe. Sempre curti, sempre assisti. Então eu levo pra minha vida, assim, minha filosofia de vida é fazer tudo que tem vontade. E eu sempre tive vontade, sempre tive aquela garra de competição. Mesmo quando eu treinava taekwondo, quando eu treinava judô, enfim, sempre quis competir. E agora como o MMA tá em alta e é o esporte que mais cresce no mundo, aqui no Brasil eu tenho a oportunidade de estar mostrando para muita gente que não conhece o esporte também, né? Eu estar levando o MMA para estar mostrando, tá mostrando que é um esporte que tem regra, é um esporte que está crescendo no mundo inteiro, sabe? Não é mais aquelas coisas que a galera está acostumada antigamente, que valia pisão, valia, era tudo sem regra. Então eu estou tendo a oportunidade de mostrar o esporte, estou muito contente com isso aí, né? A galera está reconhecendo, né, o trabalho que eu estou fazendo. Eu estou treinando na Shootbox com o Diego Lima, estou muito contente, muito ansioso e vamos lá, sai na porrada, né? Desde o octógono. Aí me deu essa oportunidade de fazer minha estreia pelo Legacy no dia 1º de fevereiro. Então eu tô vindo no bom ritmo. Eu acredito que o meu oponente é o Pete Spratt, lutador de 46 lutas, bastante experiente, bastante forte na categoria. E eu espero poder desenvolver todo o meu trabalho, tudo que eu tenho vindo treinado durante todo o ano. E começar 2013 aí com uma vitória importante para minha caminhada, para minha carreira aí. Esse ano aí a gente está se preparando bem para o ano que vem, tem outros projetos, um voo maior, lutar lá fora, lá na rede nacional. Mas esse ano não tem a carreira ainda não, a gente tá treinado, tá aí, tudo pode acontecer. Parece uma luta em última hora, a gente faz aí. Era para estar lutando hoje aí também, no evento aí também, mas não deu. Era para lutar no sábado, para empate lá no Carlos Santana, também não deu. E a luta sempre é assim, a gente está preparado, hora da certa, hora não dá. Não pode desistir, tô treinando duro, treinando Muay Thai, treinando Jiu-Jitsu, treinando Wesley, treinando boxe. Tô sempre preparado, sou um atleta que toda vez que eu vou lutar, sempre bem preparado, no gás, com mãozão, 100%. E pô, velho, tô sempre treinado, se for me enfrentar, tem que estar bem treinado pra fazer um lutaço. Os nossos treinos são todo dia, né, de segunda a sábado, das 10 da manhã ao meio-dia. Esse é o treino dos profissionais, né, treino dos atletas, dos competidores profissionais. E além disso, tem um treino às 5, né, das 5 até às 7, que é também voltado para os profissionais, só que é um treino mais específico de Muay Thai. Eu acho que o nosso esporte está numa crescente muito grande, são muitos eventos, eventos de qualidade, aí tem bastante eventos de qualidade, mas tem que tomar cuidado também que tem eventos que não tem qualidade, né? Eventos que geralmente não pagam os atletas, tal. Mas no geral acho que o nosso esporte está bem representado pelos eventos, são eventos de grande nível, estão valorizando os atletas, estão fazendo com que o MMA cresça cada vez mais e traga mais adeptos e mais fãs para a nossa luta. Mais ou menos 2 meses eu sofri um acidente de moto voltando da academia. Eu bati na traseira de um carro, infelizmente quebrei o pé. Passei por uma cirurgia, coloquei 3 pinos no pé, mas graças a Deus só foi isso. Pra quem viu o acidente, assim, pra quem viu a moto, pô, eu não tenho nem que reclamar do acidente. Mas tô bem já, hoje é o primeiro dia que eu tô pondo o pé no chão aí. E voltar a treinar devagar, se Deus quiser, acredito que em abril eu devo estar lutando já. A luta do Multiveira, acho que todo mundo viu, assim, pra mim já foi passado, assim, até evito comentar um pouco, mas acho que assim, todo mundo viu a luta, cara. Eu acho, na minha opinião, que eu venci 2 rounds, foi 2 rounds a 1. Infelizmente os juízes não viram que nem eu, como todo mundo viu. Muita gente do próprio PC chegou pra mim falando que um dos juízes erraram. Mas assim, foi passado, bola pra frente. Devo estar voltando mais ou menos a treinar dentro de 1 mês, voltar forte assim, acredito que em abril eu devo estar voltando ao UFC, se Deus quiser.
Bom, experiência muito legal, né? Poder participar de um evento que reúne MMA, rock, humor. E é legal porque o som do CPM tem muita música que tem muita energia, né? Rapidez, peso. E a gente sentiu isso ao tocar. Na verdade, a gente montou um repertório que tivesse a ver com a proposta do evento, de adrenalina, de energia, de muita intensidade. E pô, cara, luta dura, hein, cara, que é forte, o Glover não é forte, é extremamente forte, bate muito duro com as duas mãos, cotovelo duro, sabe, bastante grappling, cara tático pra lutar, um cara com gás bom, né, teve um cardio bom pra bater bastante tempo ali, foi uma noite muito dura, né, tava recuperado no segundo round, antes de acabar a luta, tava recuperado já, a luta poderia ter acabado até no primeiro round. Eu agradeci ao Mario Amazaki de não ter parado a luta, porque senão o esporte perde a essência. Eu tava treinado pra sair de qualquer finalização. E no primeiro round eu tava muito grogue, mas no segundo eu já tinha acostumado. E claro, tudo indicaria que seria mais 10 minutos, mais 5 minutos de apanhar muito. Mas um soco resolve a luta. Então, eu falei, deixa eu apanhar, se eu conseguir acertar um, eu consigo terminar. Chateado, né? Ah, eu não sabia da repercussão boa que tinha sido. A verdade é que eu desci do octógono morrendo de vergonha. Eu tinha que passar para as pessoas dando uma mão para mim, assim, eu com muita vergonha de ter apanhado muito, assim, ter perdido a luta, né? Tá com vergonha de ter perdido, eu falei, caramba, que vergonha. Eu falei, tem que passar no meio do povão, todo mundo assim. E depois que eu fiquei sabendo que é uma repercussão boa. E talvez um empresário consiga uma luta no catchweight, um peso combinado entre 9,3 e 84 quilos. Seria 8,800. Não, eu não apanho no treino. Tipo assim, eu faço treino forte, protegido, com luvas grandes, pra preservar a cabeça. Pra vocês terem ideia, hoje que dia que estamos? 10 de dezembro. Eu lutei 13 de outubro, eu não tomei nenhum jab no rosto até agora. Porque queixo, cabeça, não careja. Então eu tenho que preservar para daqui 5 anos eu tá com queixo bom, tá aguentando castigo. Então eu tenho que preservar. E quando eu começar o treino de sparring no meio do mês, eu já tô fazendo sparring. Mas eu vou estar fazendo sparring com luvas grandes e tal. Eu nasci um pouquinho, aguento um pouquinho mais que os outros, mas eu sei receber também. E é o coração, qualquer brasileiro aí, como o Mauri Bittetti foi no passado, como o Minotauro, como todo mundo, nunca ia, o Cassiano Tício, os lutadores com coração, os irmãos Pitbull, aquele coração de guerreiro, Bruno Machado, aqueles caras que jamais iam parar, isso é o mínimo que eu podia ter feito. Eu sei que eu não estava numa noite boa e ele mandou bem, ele tá de parabéns. E eu torço pro Globo, aonde ele for. Se Deus quiser, ele vai ser campeão do UFC. A banda não parou, a banda continua, né? Em função de alguns projetos paralelos que a gente teve, a gente deu uma afastada, né? Sem acabar. Aí eu foquei bastante para essa luta, né? E agora a gente vai gravar um novo disco. E eu acredito que não seja a primeira e a última luta que eu vou fazer. Quer dizer, é a primeira e não vai ser a última. Porque eu venho treinando muitos anos para competir mesmo, como eu falei. E eu acredito que quando você começa a fazer, você pega gosto do negócio, você continua em frente. E dá para treinar, dá para trabalhar, conciliar as duas carreiras ao mesmo tempo. Né? O único problema é que eu posso tocar, fazer um jogo com olho roxo, algum corte, alguma coisa assim, mas nada que uma semana de gelo não resolve. Quando eu comecei a treinar MMA, eu fui atrás do Macaco, né? O Jorge Patino Macaco. Aí de lá eu comecei a treinar e tal, até que ele foi embora para os Estados Unidos. Aí ele me indicou, né, treinar na Shootbox, me indicou o Diego Lima. Aí depois eu conheci o Felipe Sertanejo, né, o Alan Puro Osso, o Thomas Almeida, que treinava comigo também lá no junto com o Macaco. Então a galera
fantástica, uma família mesmo. A Shootbox é uma família, é o Brasil inteiro. Onde tem Shootbox, a galera se cumprimenta, sabe? Tem aquele respeito, um querendo ensinar mais pro outro, sabe? Isso que faz o Shootbox estar onde está hoje. E eu tô muito contente, sou muito grato a fazer parte dessa família. Bruno tá treinando bastante, tanto a parte de Muay Thai, boxe, wrestling, jiu-jitsu. Independente de ele ser um cantor ou não, ele pra muitos é o Bruno KLB, mas pra gente ele é mais um lutador da equipe, igual o Alan Furoso, igual o Thomas Almeida, o Mineiro, o Buscapé, o Babuíno. E com o mesmo intuito que a gente treina a galera, que a galera treina pra sair na mão, ele também tá treinando e vai sair na mão da mesma maneira, independente da carreira dele fora da luta. Então o empenho dele é o melhor possível e eu tenho certeza que, se Deus abençoar, ele vai trazer mais uma vitória pra nossa família. Pessoal do TV Nocaute, eu sou o Diego Lima, responsável pela Academia de T-Box aqui de São Paulo, treinador do Sertanejo, Furoso, Thomas, Mineiro, uma galera aí, Buscapé, Babu. E é um prazer estar falando com vocês aí. Se vocês precisarem, estamos aí sempre. Valeu! Ei! Hey.